Olá, boa noite. O Redação TVE desta quarta-feira começa destacando os números da pandemia aqui no Rio Grande do Sul. Números que têm se mantido relativamente estáveis nos últimos dias. Vamos então ver o balanço mais recente divulgado pela Secretaria Estadual da Saúde. Ele aponta que de ontem para hoje foram registrados 2.914 novos casos e 59 mortes de pacientes com Covid-19. O total de óbitos subiu para 2.881. Já os casos confirmados são 103.891. Mais de 93 mil pessoas se recuperaram da doença, mas 7.825 seguem em acompanhamento. Nas UTIs, a taxa geral de ocupação de leitos está em 76,4%. E Porto Alegre, Passo Fundo e Caxias do Sul continuam sendo os municípios que lideram em número de casos. E hoje foi dia de volta às aulas na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O primeiro semestre, interrompido por causa da pandemia, foi retomado hoje de maneira remota e vai seguir com aulas até o dia 2 de dezembro. Quem explica para a gente como é que está funcionando esse retorno às aulas à distância é o reitor da URGS, professor Rui Vicente Opperman. Professor Rui, como é que foi esse primeiro dia de aulas à distância? Boa noite. Boa noite, olha, uma satisfação. Nós estávamos muito ansiosos, estávamos querendo e com muita vontade reiniciar as nossas aulas, principalmente com esse programa pioneiro na URGS, que é o ensino remoto emergencial. Passado o primeiro dia, a nossa avaliação é muito positiva. Nós temos recebido de várias fontes avaliações de que a situação funcionou muito bem, os sistemas estavam operacionais, as aulas, tanto para os alunos como para os docentes, foram possíveis dentro desse ambiente, utilizando os diferentes sistemas que nós estamos viabilizando para os nossos estudantes. É claro que nós ainda temos a expectativa de ampliar essa nossa rotina de fazer bem o ensino remoto emergencial. Mas passamos o primeiro teste e estamos muito felizes. Como é que está funcionando? As aulas são ao vivo, ficam gravadas nessa plataforma e também a acessibilidade dos alunos. Está todo mundo conseguindo usar a internet, mesmo quem tem maiores dificuldades, às vezes está com bolsa dentro da universidade. Como é que funciona? Ou melhor, com auxílio dentro da universidade? Pois então, nós temos duas modalidades de aulas. As aulas síncronas, que são aquelas que o aluno acompanha no momento que o professor está apresentando, que é a grande maioria das aulas. E as aulas assíncronas, que são aquelas que o docente, o professor, coloca numa rede disponível para que o estudante possa, quando tiver condições, de assistir. Dessa forma também serão as avaliações, e com isso poderá o aluno escolher como é que ele vai fazer. É lógico que uma das nossas grandes preocupações é a acessibilidade de todos os alunos ao ensino remoto emergencial. Nós fizemos um edital emergencial, habilitamos para que as pessoas pudessem comprar um tablet ou melhorar o acesso a partir das suas próprias máquinas. Estamos recuperando máquinas num programa chamado Reconecta. Recebemos máquinas, computadores por doação. Nós recuperamos esses computadores junto a um projeto do Parque Tecnológico Zenit e doamos esses computadores para alunos que necessitam. E temos também uma grande notícia, que é a de que o Ministério da Educação está viabilizando 400 mil novas chips para que alunos de todo o Brasil possam fazer a sua conexão na internet. A URGS também será beneficiada, garantindo com maior segurança ainda a cobertura ampla por parte da universidade para todos os alunos no que se refere à conexão com a internet. E existe, professor, alguma previsão para a volta às aulas presencial ainda esse ano? Como é que o assunto está sendo discutido? Se é que não existe também alguma disciplina que precisa ser prática e que vai ser retomada nos próximos dias?
Exatamente, essa é uma grande expectativa que nós temos, porque o ERE, o ensino remoto, ele não prevê as aulas laboratoriais tão necessárias em muitos cursos. É claro que nós temos a expectativa de poder desenvolver essas atividades presenciais ao longo ainda desse semestre. Ontem mesmo tivemos uma reunião com o governador Eduardo Leite, discutindo essa situação, e nesse momento nós não temos ainda a liberação por parte das autoridades que controlam a epidemiologia da pandemia para que a gente possa prever um retorno presencial. Mas, de qualquer maneira, a universidade está preparada para esse retorno quando ele for autorizado. Nós construímos protocolos de segurança, temos os insumos e os equipamentos necessários, preparamos as pessoas para receber, fazer a higienização dos locais e temos aí um estudo completo sobre a capacidade de ocupação de laboratórios, salas de aula, bibliotecas, de tal maneira que a gente tem a expectativa, sim, que a gente possa começar o mais breve possível. Mas a pandemia, ela, eu vi agora os dados aí, nós estamos esperando que essa curva desça e que a gente finalmente possa pensar em presencialidade na nossa comunidade. Todo mundo, né? Mas que bom que as aulas foram retomadas, mesmo que de maneira remota, para que os alunos possam continuar seus estudos aí e não perder o ano letivo, né? Muito obrigada, professor e reitor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Rui Vicente Opperman. Até a próxima. Boa noite. Até a próxima, muito obrigado pela oportunidade, estamos à disposição. Vamos ver como é que está a situação nas outras universidades, algumas das principais universidades aqui no Rio Grande do Sul. A maioria delas também já retomou as suas atividades acadêmicas de maneira remota à distância. A Universidade Federal de Pelotas, por exemplo, está com aulas à distância desde o dia 22 de junho. A de Ciências da Saúde aqui de Porto Alegre reiniciou as aulas no formato EAD e os estágios no dia 3 de agosto, início desse mês. Já a Unipampa tem retorno marcado para o dia 8 de setembro. Na Universidade Federal de Santa Maria, as atividades remotas do primeiro semestre estão acontecendo, só que em caráter facultativo, e por lá tem possibilidade de recuperação para quem quiser presencial das disciplinas no ano que vem. Já nas escolas públicas, que também têm aulas acontecendo à distância, ainda não tem previsão alguma de retorno presencial. Quem traz as informações para a gente é a repórter Fernanda Bastos. As aulas da rede estadual foram suspensas no dia 19 de março. Na ocasião, o país tinha pouco mais de 200 casos de Covid e no estado eles não chegavam a 10. Em Porto Alegre, a suspensão na rede aconteceu um dia antes. O Sindicato do Ensino Privado do Rio Grande do Sul acompanhou a decisão de suspender as aulas e previu a retomada para abril. Essa projeção inicial sofreu diversos adiamentos em função do agravamento da crise de coronavírus no país. Nas últimas semanas, com a expectativa de estabilização dos casos, o governador Eduardo Leite se reuniu com entidades ligadas à educação, Tribunal de Contas e Ministério Público para planejar a retomada. O governador tem sinalizado em lives e nas conversas com prefeitos que a volta será pela educação infantil, uma vez que o calendário letivo não é obrigatório nesse nível, o que permitiria aos responsáveis pelas crianças definir se elas podem ou não voltar à escola nesse contexto. Também a avaliação é de que o estudo remoto tem sido mais bem desenvolvido para os ensinos fundamental e médio, acarretando em menor prejuízo para estudantes na comparação com a educação infantil. A principal demanda pela volta tem sido de mães e pais que precisam retomar o trabalho e não têm com quem deixar os filhos, além dos donos e responsáveis pelas instituições que se preocupam com a evasão e os prejuízos econômicos. Em reunião do gabinete de crise do governo com o Sindicreche, feita ontem, o sindicato enfatizou que 3 mil escolas que atendem crianças de 0 a 5 anos estão paralisadas e sofrendo grande prejuízo econômico. Já os sindicatos ligados aos professores vêm com preocupação o retorno, em função dos riscos à saúde dos trabalhadores de escola e também aos familiares dos estudantes. Tanto o Simpro, dos professores de escolas privadas,
quanto os CPERs das escolas públicas manifestaram contrariedade ao retorno nesse momento de pico da pandemia. Pois é, a Fernanda lembrou aí que hoje completam exatos 5 meses desde que as aulas pararam na rede pública estadual. Um ano diferente para estudantes, professores, famílias, para todo mundo, né? E quem vai nos ajudar a entender mais adiante o que foi esse 2020 marcado pela pandemia são os historiadores. Não só eles, claro, mas hoje, como é a data que marca o dia dessa profissão, a gente faz uma homenagem especial com uma reportagem que a Simone Feltes preparou para a gente. Olha só. Batalhas antigas, guerras contemporâneas, verdadeiras revoluções tecnológicas ou culturais. Mas também a sucessão de fatos cotidianos e a ação humana fazem a história das civilizações. A história está aí. A história tá inscrita nos prédios, está inscrita nas ruas, está inscrita nas pessoas, nas memórias das pessoas, nas vidas das pessoas, nos rastros que as pessoas deixam. Mas a quem cabe contar, registrar e analisar o que marca a história? Na antiguidade, o grego Heródoto viajou e foi incansável ao registrar os acontecimentos de seu tempo. Por aqui, Francisco Adolfo de Varnhagen, no século XIX, foi um dos primeiros a descrever a identidade dos brasileiros diferente da perspectiva dos colonizadores. E tem ainda Joaquim Nabuco, abolicionista e um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras, pois a data de nascimento dele, 19 de agosto, foi a escolhida como Dia Nacional do Historiador. E esta profissão hoje tem cada vez mais definido o seu papel. Até uns 50 anos atrás, quem cuidava do passado eram as pessoas que se aposentavam. À medida que nós fomos passando nas décadas, cada vez mais pelos acontecimentos da própria história, eu diria da história, né, contemporânea, cada vez mais ficou evidente a necessidade de se explicar das razões, né, dos acontecimentos. Então, o historiador exatamente passou a ser aquele profissional que não interessava apenas aos memorialistas. Os jovens começaram a se dar conta, porque o jovem é aquele que questiona, que pergunta e começa a ter consciência, mas por que isso? Por que aquilo? Então, a história passou a ter uma conotação não apenas da narrativa, mas também da explicação do porquê, a questão da consciência histórica. E os historiadores brasileiros do nosso tempo se mobilizaram para regulamentar a profissão junto ao Congresso Nacional. O projeto chegou a ser vetado pelo presidente Jair Bolsonaro, que alegou que a regulamentação iria ferir a liberdade de expressão. Mas o Senado Federal manteve a lei e a exigência de formação para docentes e profissionais da história. Foi uma conquista nossa, né? Principalmente da ANPU, da Associação Nacional de História, né? Que fez, assim, bom, desde a questão das articulações todas, né? Para o pro projeto e tal, e também junto aos congressistas agora, para que esse veto fosse derrubado. Ninguém está tolhendo ninguém a falar de história ou escrever história ou coisa do gênero. O que essa regulamentação incide? Ela incide a que as pessoas, para se dedicarem a essas atividades como uma profissão, elas têm que ter uma formação em história, uma formação na graduação ou uma formação que também passe pelas pós-graduação para ministrar aulas, né? Quer dizer, dar aula no ensino básico, né? Que é como licenciado, e também para trabalhar como historiógrafo, né? Como a gente chama, né? Ou trabalhar em arquivos, etc., para efeitos de concursos públicos. E a história de hoje já está sendo escrita. O que estamos vivendo hoje no Brasil, tá? Ele vai ter suas razões, suas causas, seus motivos nesses tempos anteriores, porque a noção de tempo, ele é tripartite. Ele é o tempo do fato, o tempo médio, que é o tempo da conjuntura, que eu volto para trás uns 30, 40, 50 anos para buscar as raízes do tempo presente, e o tempo da estrutura, que é o tempo longo. Então, assim,
Isso são exatamente questionamentos, são colocações que o historiador, através da pesquisa, não só através da análise do tempo, mas também da análise sociológica, que tem que se juntar, antropológica, filosófica, para poder entender, né, o momento que se está vivendo hoje no Brasil. Para todos os historiadores, o nosso parabéns aí pela data. Agora a gente vai para um rápido intervalo. Na volta tem previsão do tempo e as notícias da cultura. A gente já volta. Redação TVA está de volta com uma dica de curso online para os jovens. Estão abertas as inscrições para o programa cidadaniaetalento.com do CIEE. Adolescentes a partir de 14 anos que estudam em escolas públicas podem participar e ter essas aulas que incluem desde informática, planejamento financeiro e familiar, até entrevista para seleção de emprego, marketing pessoal. O curso é de graça, todo online. Se você está interessado, só precisa ter computador com acesso à internet. Mas não perde tempo, porque as aulas vão começar na próxima segunda e seguem até outubro. Pelo e-mail que aparece na tela, renata.correia@cers.org.br, você pode ter mais informações. Esse também é o caminho para se inscrever no programa. E a gente agora muda de assunto para trazer as informações do tempo. E prepare o casaco, viu? Porque as temperaturas estão despencando aqui no Rio Grande do Sul. Confira no mapa os detalhes da previsão para amanhã. Nesta quinta-feira, a nebulosidade se afasta do estado e uma massa de origem polar começa a entrar no território gaúcho. Com isso, a temperatura vai caindo durante a tarde e a noite. As mínimas se aproximam de zero grau em algumas áreas. Nos próximos dias, o frio se intensifica e pode até nevar em pontos localizados. Amanhã, Porto Alegre tem sol entre nuvens e temperaturas variando dos 6 aos 11 graus. Em Bagé, na Campanha, a mínima será de 2 e a máxima não deve passar dos 10. No norte, em Erechim, os termômetros marcam entre 3 e 10 graus. Agora a gente abre espaço para as notícias da cultura. E você, gostaria de conhecer um pouquinho mais sobre a história da África? Pois amanhã a Casa Mundi realiza o Portas Abertas. Tem uma live a partir das 4 horas da tarde sobre o repórter Richard Kapuscinski, ele que foi correspondente da agência estatal de notícias polonesa por mais de 40 anos e também é considerado o pai do jornalismo moderno. O Tiago Halenwicz, que é lá da Casa Mundi, vai contar as passagens mais importantes aí dessa trajetória dele na África Negra. Bom, essa atividade segue a nossa proposta de portas abertas, né? Então, uma vez por mês, a Casa Mundi Cultura faz uma atividade gratuita. Então, é super fácil acessar, entra no site casamundicultura.com.br, faz lá a inscrição, né, a África segundo Kapuscinski, né, que vai acontecer no dia 20 às 16 horas. Eu sou um apaixonado pela obra do Kapuscinski, porque eu sempre fui um apaixonado pelo continente africano. Né? Realmente, a África, para mim, assim como um todo, né, sempre foi muito instigante. E eu sempre vi essa carência que nós, principalmente aqui no Brasil, temos de bibliografia, né? Por exemplo, eu não aprendi na escola a história da África, história do continente africano, tá? Então, o máximo que a gente acaba aprendendo são sobre esses impérios aí do norte da África, né? Do Maghreb, mas tudo de uma forma muito rasa, né? E o Kapuscinski me ensinou muito sobre a história da África. 4 décadas de várias viagens, né? Às vezes passando vários meses fora da Polônia,
acompanhando esses processos, né? Uma figura incrível, assim, um pouco controversa, né? Então, há vários críticos à obra do Kapuscinski, mas quando a gente entende a obra do Kapuscinski como uma obra de não ficção, né? Uma obra que depende de referências históricas, né? Eu acho que ele se torna muito mais do que um escritor de literatura, né? Ele se torna realmente uma testemunha ocular, é uma testemunha de um processo que a gente não tem conhecimento. E agora a gente fala de música, porque estão abertas as inscrições para a 13ª edição do Festival da Canção da Aliança Francesa, as inscrições que seguem até o dia 7 de setembro. Por conta da pandemia, pela primeira vez, esse evento vai acontecer de forma virtual. E quem traz os detalhes para a gente é a assessora de comunicação da Aliança Francesa, Júlia Seff, que conversa conosco ao vivo. Júlia, o Festival da Canção da Aliança Francesa já tem mais de 10 anos, começou ainda em 2008 aqui em Porto Alegre, né? Depois acabou ganhando o âmbito nacional, já é bem importante aqui para a nossa cidade e também para o Brasil, mas esse ano tem o desafio de adaptar toda a programação para o formato online. Como é que vai funcionar e como é que a gente pode acompanhar esse concurso? Boa noite. Boa noite, Dava, boa noite. Esse ano vai ser um desafio, né? Acho que está sendo para todo mundo que trabalha com esse tipo de promoção de eventos culturais, né? O festival, ele é muito tradicional, né? Aqui em Porto Alegre, também em outras cidades no Brasil, mas aqui em Porto Alegre, como começou aqui, a gente tem uma forma de fazer ele bem grandiosa, né? A gente faz sempre no Salão de Atos da URGS, mais de 1000 pessoas sempre participando, então para a gente vai ser bem diferente fazer essa edição virtual esse ano. Nessa primeira etapa de inscrições, continua tudo igual. Então, o candidato, cantor, amador ou profissional, que saiba ou não saiba falar francês, isso não importa, é só caprichar na pronúncia e na interpretação, entra no site www.festivaldacançãoaf.com.br, lê o regulamento, entende bem como é que vai funcionar, preencha a ficha de inscrição e envia o seu áudio, que pode ser gravado em estúdio, pode ser gravado com áudio de celular, desde que seja uma gravação clara, que a gente consiga escutar bem a voz do candidato, não tem problema, não precisa ser uma gravação profissional. E se inscreve. A partir desse momento, são selecionados 10 candidatos. Esses 10 candidatos vão passar, né, pela seleção de um júri já, que a gente trabalha bastante tempo aqui em Porto Alegre. Nessa edição regional aqui na nossa cidade, nós vamos fazer de forma presencial na Aliança Francesa, mas sem público, né? Então, nós vamos transmitir... Isso, a gente vai transmitir ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube da Aliança Francesa, nos nossos canais. Tá tudo lá no nosso... É só entrar em facebook.com/afportoalegre. Você consegue acessar o nosso Instagram e também o nosso YouTube. E a gente vai fazer essa transmissão ao vivo. Mas tudo seguindo as recomendações sanitárias, protocolo de higienização... distanciamento, né? Então, até a edição do ano passado, a gente tinha uma banda formada por 4 pessoas, que é a banda que a gente gosta de chamar Crème de la Crème, né? Que está junto já há 10 edições, os músicos que conhecem o festival com uma palma da mão, assim. E esse ano, infelizmente, a gente não vai poder ter a banda inteira, a gente vai ter apenas 1 ou 2 músicos acompanhando cada candidato. Então, eles vão até a Aliança Francesa, a gente vai montar lá o nosso palco, né? E todo mundo vai ficar, enfim, separado e distanciado, mas a apresentação vai acontecer ao vivo. Rapidamente, para a gente encerrar, conta um pouquinho dos objetivos desse festival que promove aí a cultura da língua francesa. O objetivo da Aliança Francesa em todo o Brasil, em todo o mundo, né, é fazer esse intercâmbio entre a França e o país onde ela está inserida, a realidade onde a Aliança Francesa está inserida, né? Então, o Festival da Canção Aliança Francesa, ele vai exatamente nesse ponto de intercâmbio cultural, de buscar novos artistas, buscar novos músicos, né, que estejam buscando um espaço também. Então, é dar espaço para esses artistas conseguirem mostrar o seu trabalho.
E eu acho que a gente tem feito isso de uma forma muito legal, conversando com quem já ganhou. A gente tem, nos últimos 3 anos, 2017, 2018 e 2019, os nossos candidatos aqui do Rio Grande do Sul ganharam também a final nacional, que aconteceu em outras cidades, né? Normalmente acontece em uma das cidades sede. Esse ano vai ser online também. Então, acho legal, que seria essa a nossa intenção, sempre promover a arte. Lembrando, as inscrições vão até o dia 7 de setembro e quem quiser acompanhar, mesmo sem se inscrever, pode curtir a música. Tem final regional dia 30 de outubro e a nacional em novembro, né? Grande premiação, viagem a Paris. Muito legal aí, desafio para quem é bom cantor. Obrigada, Júlia. Obrigada pela participação e boa noite. Obrigada. Boa noite. E agora a gente fala do disco do artista Arrigo Barnabé, Clara Crocodilo. Ele está completando 40 anos. Acompanhado pela banda Sabor de Veneno, o trabalho é considerado um marco na música brasileira, misturando de maneira bem original diversas vertentes, alguns elementos, por exemplo, de jazz, punk, MPB. As suas letras, em grande parte, eram faladas, e esse é um dos álbuns que marcou a vida do músico gaúcho Arthur de Faria. Ele que comenta pra gente um pouquinho sobre o assunto agora. Bom, o Arrigo é meu pastor, né? Eu sou músico porque, com 2 anos de atraso, em 1982, aos 13 anos de idade, eu ouvi o Clara Crocodilo pela primeira vez. E aquilo explodiu a minha cabeça. Eu já tocava violão e tal, mas explodiu a minha cabeça de um jeito que eu resolvi que eu precisava estudar música para entender o que era aquilo. Ainda hoje, me assombra. Eu acho que o Arrigo atingiu, e não só no Clara, mas a partir do Clara, em toda a obra dele, um nível que levou adiante a canção brasileira de um jeito que meio intransponível, assim, né? Eu acho que ninguém conseguiu superar o Arrigo nesse sentido de levar adiante essa dissolução da canção tradicional, né? Até porque depois, mais do que isso, o que seria, né? O que seria? Não seria mais canção, né? Talvez não fosse mais música popular brasileira. Ele é um sujeito como tem poucos no mundo, né? Cheirando jasmim! Passa o coroa! Fazendo sinal! E agora a gente se despede. Estamos chegando ao fim do nosso programa. O Redação desta quarta-feira termina com um novo clipe de Lola, canção da música do músico Noel. Há 1 ano ele lançou o vídeo oficial e agora juntou os músicos que participaram daquela gravação para um encontro virtual. E é com essa versão de Lola, a versão da quarentena que a gente se despede hoje. Uma boa noite para você. A seguir tem as notícias nacionais do Repórter Brasil e também as aulas do pré-ENEM. Até amanhã, às 6h30 da tarde. Mais voltar pra casa, porque já não sentia mais que a casa era sua, não sentia assim mais em casa. Tudo mudou, o pensamento, o movimento. Depois que ela bateu.